Assalamu alaikum. Bem-vindos ao Oásis de Nine Wells. Convidamos você a nos visitar e a repousar em uma de nossas tendas, se divertir em nossa taberna e a fazer a sua história em lore. Venha para o Oásis. Estamos de braços abertos à vossa espera. Desejamos ainda que não falte água em vosso cantil.